Dentro do metrô e dentro do... Vindo pegar o ônibus ali. Colchãozinho. Pô, vamos comprar coca então? Não. Relaxa. Bebe água, tá bom. Não, vocês não querem coca? Não, nós já jantou. Sua marmita tá pronta lá. Nossa, marmita. Marmitão. Uau, você queria o quê? Valeu. Eu até ia deixar nas panelas, mas... Nem esperou eu pra jantar. Entendeu? Burro. Eu ouvi, amor. Eu tô com esse aqui, eu não escuto com esse. Ainda bem que eu não engoli.